Olá, turminha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ler para vocês a historinha do dragãozinho. Era uma vez um dragão fofinho, pequenino. Seu nome era Dragãozinho. O dragão e uma flor. É o amor? Ai! Que susto quando o livro se abriu! O que será que ele viu? Vire a página rápido! Ai, ai, ai! Outro susto novamente! O que foi agora, gente? Epa! Corra, corra, olhe lá. O macaco juvelino vai saindo de fininho. Socorro, socorro! No caminho em disparada, a florzinha foi levada. Então começa um corre-corre, pega-pega, cai ou não cai. Socos, urros, pernadas, luta feroz e dentadas. Mas o valente dragãozinho a voar, sua amada foi salvar. E a história acabou assim. Ora, os dois juntinhos, enfim, e foram felizes para sempre.